eu convidei o Loppers pra uma batalha de construção no build. Mas, na verdade, a gente vai trollar ele na batalha. Além disso, nós temos o objetivo de mostrar o jogo pra ele e levar ele até o baú do tesouro. Espero que vocês se divirtam com essa aventura. Ô, gente, quem quer um fogo de artifício supremo? Como assim, fogo de artifício supremo? Eu vou tacar. Tem uma bolinha caindo do céu, olha, gente. Que fofa! Ai, que bonita! Vamos lá ver o que que é. Será que é um alien que caiu do céu? Não encoste. Ei, bolinha, vem aqui, bolinha fofa. O que que vai acontecer de te encostar? Dudu, pega ela. Essa bolinha tá com cara de outra coisa, hein? Dudu, volta aqui! Não vai, ela ficou, gente, parada. Ah, ela parou, gente. O que que vai sair de lá de dentro? Vocês vão morrer aí, meu Deus do céu. O Loppers morreu. Tá, e agora? O que que vai sair daqui de dentro? Que barulho é esse? O quê? Ainda bem que você não veio aqui, Loppers. Um pedacinho voando. O negócio explodiu. Saiu um alien fofinho de dentro. Olha isso. Gutosa. Eu posso pegar pra criar? Deixa eu levar pra casa, por favor. Eu morri, gente. Ô, Loppers, passa pra cá rapidinho. Que isso? Pronto, agora fecha aí também, Dudu. Eu vou lá pra frente. Tá, a Rafinha fica aí atrás. Fica paradinha aqui, ó, Loppers. Atrás dessa barreira. Pronto, aqui estou. Pronto, as barreiras foram feitas. E nós vamos começar com a construção de 1 minuto. O Loppers nem sabe o que tá acontecendo, Dudu. Ah, é verdade. Temos que explicar o Loppers. Ó, Loppers. Não, vai. Loppers, você tem 1 minuto? 1 minuto pra fazer uma construção. Começou! Dá pra fazer em menos. Eu não tenho nem bloco suficiente pra ficar 1 minuto construindo. Eu acho que eu vou fazer um barco gigantesco nesse 1 minuto, porque tem tempo de sobra, não tem, Loppers? Tem tempo de sobra. Não, eu já fiz um botezinho parecido com o do Minecraft. Perfeito. Você que é um grande construtor, com certeza vai fazer isso tranquilo. Não se esquece de colocar a cadeirinha, Loppers, porque a gente vai na água com as nossas construções. E aí, como que vocês estão, galera? O nosso tempo tá acabando. Eu já coloquei cadeirinha, motor e madeira. Meu barco já tá pronto. Boa. O tempo vai acabar em 10, 9. O tempo 8, pros mitos 7, deixarem o like no vídeo, hein? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vai! Já! Que isso? Olha o tamanho da construção de vocês. Ô, louco, Dudu, como que você conseguiu fazer tudo isso em 1 minuto? Tá tudo planejado. Ele tá usando construção pronta, certeza? Não, como assim, Loppers? Não tem isso aqui, não é igual Minecraft, tá maluco? Ah, não sei não, então você é muito rápido. É o Flash, a gente tá batalhando contra o Flash. Ô, Dudu, o Loppers mandou super bem, olha aqui o que que ele fez. Olha só que bonitinho que ficou. É um botezinho. Pera aí, pra primeira construção no build mandou muito bem, cara. Parece uma super poltrona de madeira. Parece. Ô, Rafinha, eu vi construção crescendo aqui depois do tempo, rapaz. Não pode. Ô, Rafael, você vai levar uma bomba na cara. Olha, rapaz, só, eu fiz até 2 patinhos rapidinho aqui, ó. Pra se alguém quiser subir no meu patinho. Como é que sobe aí? Coloca sua jetpack aí, Loppers. Eu achei que ele ia falar, coloca a sua jetpack. Eu falei, eu não tenho nada aqui. Ó, agora é só vir em cima do outro patinho. Tem que pôr uma cadeirinha lá, Dudu, pra ele. Eu coloquei, só que tá invisível. Aê, olha só. Você aperta G pro teu patinho voar, WSD pra controlar ele. 3, 2, 1 e vai, lança. Foi. Ah, ele caiu. Levanta, Loppers. Eu tô tentando. Aperta G de novo. Aí, agora você se ajeita. Não, não é pra apertar. Aperta só uma vez. Como é que eu levanto? WSD, se mexe. Já, gente, fica aí atrás. Rapaz, meu amor, espera aí. O Loppers tá precisando de socorro, gente. Vai, sobe na cadeirinha e no WSD você se mexe pra mexer ele. Sem apertar G. Sem apertar G, isso. Agora se mexe. Não tá se mexendo. Ele não mexe? Ué, Dudu, será que ele bugou? Ah, ele bugou. Ele tá voando. Caiu.
Ele só vai pra frente, Dudu. Enquanto isso, o Rafinha está passando. O Rafinha tá indo embora. Não sei porquê, Loppers. Era pra funcionar. Tá, calma aí, Loppers. Eu vou te socorrer. Vou te levar no meu barco. Eu vou pegar o meu barquinho e eu confio que ele vai chegar até o final, hein? Ah, o barquinho do Loppers tá vivo lá ainda. Ele tá ali, confia. Ainda bem que eu tenho a jetpack agora. Mas ele tá preso. Mas, gente, não vai dar pra você tirar. Olha lá no... Lá do lado. Ó, o Rafinha, já tá na metade. Aê, o Loppers conseguiu. Boa, boa. Segura. Deixa eu conseguir. Aqui, aqui, aqui. Ai, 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 quase. Pega ele. Eu vou conseguir. Ele vai dar a volta. A gente vai dar a volta. Ele. Aqui. Foi. O que a gente faz agora? Agora chega até o final. Ai, ó, oh, peguei o piano. O piano fez um tijolo, um bloco de concreto gigante. Eu fiz uma telha. Não. Fica atrás de mim, porque daí eu vou quebrar as pedras. Dá pra subir em cima aqui, ó. E o teu barquinho vai sobreviver. Ai, ai. O barquinho dele tá bugando tudo. Ah! Gente, eu tô conseguindo, tá? O Rafinha já tá quase no final, galera. Calma aí, deixa eu ficar atrás do barquinho. Vou desviar das pedras. Tadã! Evita bater, Loppers, porque senão vai estragar teu barquinho. Ele tem que durar até o final. Olha ali na lateral do lado direito, o Rafinha já tá chegando na última fase e nós ainda estamos aqui embaixo, olha ali, ó. Nossa, é muita fase. Ai, meu barquinho tá batendo em tudo. Ô, pai, vamos acompanhar o Loppers? O Loppers tá muito rapidinho. Vamos alcançar ele, galera. Eu acho que eu vou perder, porque eu cheguei na última fase, onde tem um monte de pedrona. Não, você consegue, Rafa. Você consegue, fofinho. Mas eu confio que eu consigo. Ô, Rafa, você chegou até o final, só que aquele barquinho. Ele colocou alguma turbina. Eu acho que ele usou o bloquinho invisível ali, hein. Isso é muito difícil. Ai, que eu vou bater, não vai ter como. Não, Loppers! Meu cabelo foi embora, Loppers! Meu cabelo sumiu! Não! Pula, pai, você tá destruindo tudo no cabelo do Loppers. É, eu tô abrindo espaço aqui pra ele passar. Nossa, olha pra isso. Eu sou um patinho feio. Ah, o patinho tá sendo colorido também, tá pintando. O Rafinha já tá lá no baú, galera. Olha, seguranças! Tá te protegendo. Boa, Rafa, GG. Cadê as seguranças? Um bloco de tijolo e um barco. Ai, ai, não, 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 não. Boa, boa. Eu posso voar, eu não precisava de um barco. Eu vou largar meu patinho pra ir no barco do Biano. Também. Na plataforma, sim, galera. Na porta gigante. Ô, pai, vem pra trás. Calma aí. Vem pra trás. Ah! Vai jogar, gente. Mais um pouquinho, eu vou. Não. Passa na minha frente pra depois já tentar subir. É só ficar reto que eu consigo pular aí. Eu também, pai. Pronto. Olha como eu fiquei. É, olha aí. Minha carcaça saiu. Olha o Dudu Loppers. Tá pequenininho. O que aconteceu com o ursão? Ele virou um bicho estranho. Eu virei um bombado dos anos 100. Eu fiquei azul, agora que eu fui reparar isso. É, você tá azul. Nossa, essa aqui ia ser difícil de passar, hein? Mas a gente tem os baús aonde? As portas, quer dizer, você falou que tem a porta, né? A gente tá passando essa porta preta aí, gigantesca. Essas são as portas. Ah, tá. Sim, cada uma dessas vai dar mais dinheiro pra gente. E o bom é que dá pra pegar carona, né? Não precisa passar no meu próprio barco. Sim, verdade. Pô, mas não quebra seu barco, não? Ele é blindado? Ele tá quebrando, mas tá quebrando de pouquinho em pouquinho. Essa pedra de cima é mais forte, a de baixo é madeira, é mais fraquinha. Que eu achava cada que quebrava pedra de bloquinho em bloquinho. É, ele vai quebrandinho os bloquinhos, mas é que tem um monte de bloco. Mas, gente, quase que... Não! Sai voando! Eu tô voando! O Loppers levou uma bombada na cara. Ai, eu também! Eu vou pra trás, aí vocês caem de novo. Não, pode passar essa primeiro. A gente passa lá quando você estiver perto da porta, porque tá muita bomba. Aí essa pode ser perigosa. Cadê você, Dudu? Em cima. Você tá lá atrás? Não, tô aqui. Eu vou passar essa pra ela parar de destruir o barco. Ok, vamos ver se vocês estão chegando. Tô te esperando aqui, ó. Aí, ela tá em cima do barco. Ó o Rafinha ali do ladinho, já tá chegando. Nossa, a gente de novo. Nossa, a gente vai entrar agora numa colmeia de abelha. Tá, o Dudu então já tá aqui, só falta você. Eu tô aqui logo também. Tá? Aê, você tá chegando aí. Ele chegou. Meu Deus, olha isso. Tá caindo os espinhos lá do teto, olha pra cima. Oi, fofinho. Ai, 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 ai. Não, gente, boa. A jetpack acabou. Não. Não! Nós perdemos o Loppers. Não, não. Ah, mas eu ganhei bastante dinheiro já. Oh, gente.
gente, eu acho que não vai dar muito certo, não, pra passar dessa última fase. Olha o que que tá acontecendo com o nosso barquinho. O barquinho parece estar sendo metralhado. Vocês me abandonaram. Você que abandonou a gente. Você tá aí de boa no paraíso. Nós estamos aqui sofrendo. Caiu a montanha gigante em mim. Boa, Dudu. Passamos aquela pedra. Só falta todas essas. Quer viajar um pouquinho pelo mundo? É de nave? Não, não é de nave. É de um barco especial. Sabe o que ele faz? O quê? Ele anda pela parede. Ô, Dudu, não parece que a gente tá surfando? Parece. Será que a gente vai conseguir chegar com isso daqui, Dudu? Vamos. Vamos. Passamos a última. Vai, agora é difícil. É o mais desafiador. Você tem que cair e ir na placa de novo. A gente consegue. É uma coisa melhor. Eu caí em cima. Eu também, eu também. Calma. Aí, Dudu. Boa, vai, Gigi. Nós conseguimos chegar até o final. Eu não cheguei até o final, mas pelo menos agora eu tô dando uma volta aqui de carrinho aranha, andando pela parede com o Rafinha. O carrinho aranha é legal, hein? É mó divertido. Carrinho maluco. Tem que seguir a linha vermelha, pai. Ai, foi mal. Eu sou um fora da lei. Agora, na batalha de 5 minutos, eu compartilhei os meus blocos com o Loppers pra que ele possa fazer uma construção mais legal. Não, que não foi legal a primeira, né? Mas assim, uma maior, sabe, Loppers? Meu barquinho de respeito. Ah, já tá valendo, galera. Eu nem falei nada, mas já tá valendo, já tá correndo o tempo. 5 minutos pra fazer as nossas construções. Aí aumentou, daí é melhor. Ah, aumentou o tempo, é importante, né, Rafinha? Eu vejo você gastando também, você construindo. Você vê baixando os blocos dele, que engraçado. Ele tá construindo rápido. Mas como é que usa vários ao mesmo tempo? Não! Isso que é estranho, eu vi 1000 blocos subindo de uma vez, eu falei, ué. Dá uma explicação, Dudu. Explica alguma coisa pra ele, Dudu. Né? Não tem construção pronta, né? Não tem, né? Só sei que meu barquinho humilde dessa vez, ele vai vencer de vocês, hein? Quero ver só. Quer dizer, eu vou chegar até o tesouro agora. Eu vou fazer um barco de concreto, quero ver ele quebrar. Isso, vamos chegar até lá. Ó, o bloco mais resistente que eu tenho, Loppers, é esse de ouro. Eu tenho 202 dele. Ah... Ô, Dudu. Ah, já entendi. Vai um pouquinho pra direita, faz favor. Qual que é a direita? Esse. Era pra direita, mas tudo bem. Piuí! Tchuki, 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 piuí! Tira esse trenzinho daqui. Não fala, cara! O que você tá fazendo? Assim? Piuí, tchuki, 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 tchuki. O que você espera que é? Ah, um avião, pode ser. Ô, Dudu. Por que que eles ficaram careca? É um exército de calvos. Meu Deus do céu, mano. Eu tô fazendo um barco reforçado. Esse aqui vai ter que chegar, hein? Boa, vamos chegar todo mundo. Até o baú agora, hein? Meu barco parece uma piscina. Eu vou fazer uma proteção agora no teto, porque daí não cai coisa na cabeça, igual aquela vez, porque se não fosse a coisa na cabeça, eu não ia sobreviver, não. É, isso também. Se você conseguir fechar bem... E eu vou usar o bloco mais resistente, que ele falou que é forte. O de ouro. Boa, hoje você vai saber quanto de dinheiro tem naquele baú de tesouro. Hoje eu descobrirei. Eu acho que o tempo tá acabando, não tá, não? É, o tempo tá quase acabando, hein, galera? Se prepara. Vou colocar minha cadeira aqui pro meu barco. Vou até colocar mais de uma. Quem quiser vai poder usar aqui também. Eu coloco uma turbina? Tem que tomar cuidado pra você não sair voando pra Nárnia. Eu botei até as jetpack reserva aqui se der ruim. Ah, minha construção está pronta já. Exército de calvos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e... Ah, duvido que vocês construíram isso aí. Ah, eu aqui com meu barquinho humilde. Eu não agora. Pelo menos eu acho que ele é muito resistente. Ele tem 4 canhões ainda e mais um banquinho, hein? Com esses canhões, você pode atirar nas pedras. Você colocou a melhor coisa que você podia ter colocado, sabe o quê? Ah. Esses paraquedas. Porque, sabe na descida? Aham. Você vai ganhar alta velocidade, daí pode acertar os espinhos, mas não. Você dá pode... Dá pra mirar! Dá pra usar o canhão assim? Uhum. Tô atirando meu, hein? Vou acertar no calvo lá na frente, toma! Como te mal o combate? É que a gente tá com o combate desativado, mas se a gente ativar... Não, quero não. Aí você consegue destruir nossos barcos. Ative. Eu quero chegar no baú. Bora, galera, vamos dar pronto? Vamos. 3, 2, 1... Ó, eu vou ativar o combate, só que assim, eu não vou pegar arma nem nada. Bora, 3, 2, 1 e vai. Vai. Ué. Para. Ah, que negócio!
O exército do Dudu ficou grudado um no outro. Eu fiz isso de propósito. Olha meu barquinho. Ai, achei que vocês iam vir no meu barquinho não, agora. Não, Dudu. Pega carona com o Loppers, Dudu. Eu morri. Não, o Dudu morreu. Dudu, vem até a gente, mano. Tá. O teu objetivo Loppers, é pegar uma nave, vir até o Loppers e ir no barco dele. Tem que ser necessariamente uma nave? Qualquer coisa. Tem que ser no barco do Loppers. Eu vou dar uns tiros na construção do Dudu. Aproveita que ele ativou o PVP. Eu posso usar o canhão! Ai, não me jogaram pra longe. Foi o Biano. Não fui eu. Eu tô de boa aqui voando. Ai, quem me jogou? Não sei de nada. Eu acho que foi não. Meu amigo, que bagunça que tá acontecendo aqui. Ah, meu carrinho tá resistente, meu barquinho. Ah, tem um monte de calma me seguindo. Eles estão de ponta cabeça. Nossa, olha como você tá protegido agora. E eu protegi o teto agora. Então se cair aqueles negócios de abelha lá, não vai acontecer nada. Não, vai dar boa, a gente vai e eu conseguir. Tenho jetpack ainda, tem várias jetpack amado. Aqui. Enquanto isso, o Dudu tá tentando vir junto com a gente. Tô sofrendo. Ah, não tem ninguém controlando os calvos? Não tem ninguém, eles estão sozinhos. Eles se revoltaram contra o Dudu porque ele tem cabelo. Ô, gente, eu fui trancado aqui dentro da louça. Ah, o Rafinha tá dentro da máquina de lavar roupa. Não sai, Loppers. Eu não tenho medo, eu confio no meu barquinho. Ai, ai, ai. Esse é o problema do homem, ele confia demais. Ó, a gente já tá onde? Na metade. Calma, tô chegando. Eu vou enrolando que chega mais... Ah! Levei uma trenzada. Eu tô tentando ficar na pista, mas tá difícil. Meu trem fica saindo dos trilhos. O Dudu tá chegando. Oi. Chegou o Dudu na super plataforma de ponta cabeça. Calma, aí, boa. Vai, Dudu. Vem. Aí, boa. Vai. Cadê vai. A cadeirinha? Não tem cadeirinha. Não, gente. Tem sim. Atrás, a vermelha aí, ó. Aê. Meu Deus, eu acredito que deu certo. Quer dizer, eu sempre confiei. Ah, confia. A gente vai cair dentro da máquina. Não podia cair aqui? Não. Então voa. A gente tem que tomar banho agora. Eu fui lançado pra muito longe. Por que você fez isso? Não era pra sair dentro do carrinho? Você confundiu ele, Dudu. Eu confundi. Ele achou que era pra sair. Volta pro teu carrinho, Loppers. Mas a gente não vai morrer aí dentro. A água vai subir, calma. Eu tô no teu barquinho, Loppers. Eu tô girando infinitamente. Você tá no céu? Ah, eu saí do mapa! Eu saí do mapa, você é um astronauta! Não, Loppers! Volta, Loppers! O impacto me levou muito pra longe, eu não consigo parar no ar! O Dudu cumpriu com o objetivo de vir até o barco do Loppers, mas o Loppers voou do barco! Ah, eu achei que era pra descer, achei que era um triturador lá embaixo! O barco de lavar roupa, Loppers! Eu não sei o que eu faço... É, eu acho que você vai voar infinitamente agora. É, somente eu e o Void aqui. Ai, ai. Não, morri pro Void. Loppers, quer pegar uma caroninha? Vai, precisamos chegar nesse com super jato. Vai que dá tempo, Rafa. Traz ele. É, bora. A cadeira destruiu. Ah, não, Dudu. Sobe no trem, Dudu. Rápido, você tá morrendo. Ui, ui, ui. O meu trem tá quebrando. Não, a cabeça saiu. Ai, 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 e agora, Dudu? Rafinha, vem pra cá, Rafa! Não! Tamo chegando! Isso aí não voa, Rafinha? Ah, a gente voa. Você tá vivo, Dudu? Mas isso é rápido. Boa, boa. Isso é rápido mesmo. E você sabe jogar ainda, é melhor ainda. Tamo chegando. A nossa única esperança é que o Rafinha consiga salvar a gente. Oh, eu olho pra trás, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 calvos atrás de mim. O exército tá logo atrás do Dudu. Eles estão me empurrando. O quê, Dudu? Nós já passamos? Já. Meu Deus, mano. Vai dar, Dudu. Papai, eu não tô junto com você. Eu vou conseguir. É, agora eu vou torcer pra que você consiga. Isso, não, ele me abandonou. Rafa. Eu tô aqui, eu tô vivo. Isso. Dessa vez. Cara, eu ainda tô vivo. Se joga, calma. Agora é a hora, Dudu. Ele vai cair. Sobe em cima de um por favor. Vai, Dudu, sobe, Dudu. Aí, voa. O exército chegou também. Não, os calvos vão morrer. Não, o exército. Olha todo ele sendo destruído. Não. Cadê seu chapéu, pai? Eu acho que eu sei que eu vou perder teu chapéu. Eu perdi. Ah, não. Por que você deu reset? Porque eu quero meu chapéu. Agora nós precisamos cumprir o objetivo de levar o Loppers até o baú. E pra isso eu vou colocar o super tubarãozinho fofinho. Entra nesse portal aqui, Loppers. E o peixinho que o Rafinha vai ir. E lá vamos nós.
Mas eu tô dentro do tubarão, quem sabe casa aqui dentro? Entra de novo, vai, olha só quanta coisa que tem aqui dentro. Vou abrir todos os baús, os tesouros. Tá vendo, tubarão? Quantos anos ele ficou caçando os tesouros no fundo do mar? Aqui tem balinha, tem um coração aqui, ó. Ele engoliu tudo. Tem até o coração do tubarão. Cuidado com o coração do tubarão, hein? Não machuca ele. Pode se sentar aí e aproveite bem o seu passeio. 3, 2... um, e vai. Lançar. O Rafinha que vai isso? No bichinho ali do lado. Tá no bichinho ali do lado. O tubarão voa. É o tubarão que voa, Loppers. Olha só. Nossa. O Rafinha tá do nosso lado. Que isso? Ó, o Rafinha tá atrás, pera. Deixa eu dar um beijo. Volta aqui, peixinho. Eu vou com beijo, peixinho. Peixinho, comidinha. Nham, nham, nham. Vem aqui, peixinho. Eu sei que eu sou gostosinho, mas eu não sou comestível. É sim, nós queremos comida, volta aqui. Rafinha, vem aqui, não. Aí, vamos passar em uma porta pelo menos, Dudu? Passei por uma porta. Aê, Loppers, aqui é o baú, olha só. Aê. Não, volta, Dudu, calma, aí, calma. Está achando o tubarão. Ah não, Dudu, para de trolar. Pum, entrei com a visão. Chegamos. O baú pela primeira vez. Por regra, na sua primeira vez pegando o baú, você tem que seguir essa linha. Vai lá, Loppers, encosta no baú agora. Eu encostei primeiro, desculpa. Não, gente, eu tenho que dizer adeus pra vocês. Tchau, eu vou evaporar. O Loppers morreu. O Loppers morreu. E assim nós trollamos o Loppers. Não, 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 trolamos não. A gente fez ele chegar até o baú, é isso, é isso. Né? Isso, tá certíssimo. Valeu, Loppers, obrigado por ter vindo. Valeu, gente.